Your brain, soon as you are in pain, will try to protect you, so you will tell it to slow down. And with me, I'll just continue. I've been diagnosed with PTSD. It will destroy your life, friendships, relationships, anything. I got no money, no job, suicidal. When you have mental health problems, it's very difficult when you're alone to be positive, because in your mind you're trapped and everything is going to be a problem until I get on the bike, obviously. Desde criança eu sempre tive aquela coisa pela bicicleta. Eu nasci com o ciclismo no coração. O meu nome é Celso Fonseca, tenho 37 anos de idade e sou natural de Lisboa. Estou a viver em Cardiff, no Reino Unido, país de Gales. Eu tive alguns problemas em Portugal, infelizmente, fora do meu controle, e decidi começar uma vida nova. Tinha amigos aqui em Cardiff, de Mãe Martins, que é de onde eu venho, e eles disseram que podes vir aqui quando queres trabalhar, há sempre trabalho. Eu estou em Cardiff há 12 anos, trabalhei como segurança e guarda-costas. Por causa do meu passado como militar, é muito mais fácil tu até conseguires trabalho. Aqui em Cardiff tive problemas, outra vez, fora do teu controle. Acabei com a minha ex-namorada e acabei na rua, porque eu dormi na rua. E esse foi o pior dia da minha vida. Fiquei a dormir na rua durante 6 meses. A minha saúde psicológica ficou pior do que já estava e eu não sabia o que fazer. Porque tu estás no estrangeiro, estás num país onde praticamente tu não tens nada, tu não tens ninguém. Sozinho e sem ter onde dormir, Celso Fonseca ficou sem abrigo. Durante mais de 6 meses, foi neste banco que passou as noites, acordado e vigilante. Mas a luz ao fundo do túnel viria a surgir pela mão de um amigo que lhe indicou o YMCA, uma instituição que dá apoio a pessoas em situação de vulnerabilidade, prestando-lhes auxílio para se reintegrarem na sociedade. We work with people that have hit rock bottom and we just try and get them from, say, the streets to us, to then eventually integrated back into the community. Celso is one of our success stories here. He came here for 5 months in 2015 and we supported him throughout his journey. A year later, he was breaking 3 world records as a sportsman in cycling. We are so proud of Celso here at the YMCA and we hope that every resident has their own success story. So when he was homeless, he came up to me and he said, like, I'm thinking of doing this. I've been watching and reading up about the Le Mans 24-hour car race, and he said, I've been doing a bit of looking into it, and they do the same for bikes as well. And he said to me at that point, I want to look at doing that. And initially, I thought he was a little bit crazy to ride for 24 hours solid. But the more and more I could see him talking about it, the more and more I could see that he was really passionate about it. So I lent him one of my personal bikes initially to get him back on the road and keeping his mind busy while he was going through the hard times. Ele deu-me a bicicleta e eu comecei a andar mais. Eu comecei a andar tanto que chegou a um ponto que eles viram quanto é que eu fiz em 24 horas. E começaram a fazer comentários e disseram, tu podes tentar bater o recorde mundial. E eu comecei-me a rir, porque o meu plano nunca foi bater recorde nenhum. Eu sou, na minha cabeça, do dia que eu estava a dormir na rua
Eu, no meu telefone, eu vi as 24 horas de Le Mans. A única explicação que eu tenho, porque é uma corrida de carros, é foi o número 24 de como no coração. É a única resposta que eu tenho. Os recordes de Celso Fonseca, mas sobretudo a sua história, não passou despercebida à imprensa e mídia britânica. Celso, you know, he finds a challenge and he just pushes through it, and there's just no question in his mind he's going to achieve his goals, and he's done that, you know, without any proper funding, without any proper help from professionals. He's doing it all off his own back, and despite his background, he just keeps struggling on, and I think that's quite inspiring as a person. To, you know, sounds ridiculous, but we've all got challenges in our lives. They're not the same as Celso's, but if you can kind of look at people like Celso and think to sort of get that strength when you need it, I think that's quite an important lesson to learn, really. Eu comecei o negócio há 6 anos atrás. Estamos bastante enraizados em Cardiff e conheço bem a comunidade de portugueses toda. Ninguém conhecia o Celso, ou seja, o Celso era um mero desconhecido. E lá está, com esta história de superação, mais uma vez, se calhar, vem provar um bocadinho aquilo que os portugueses, quando vêm para fora, fazem, que é trabalham mais que as outras comunidades, são trabalhadores, é um povo, por norma, toda a gente gosta, nós conseguimos superar-nos, conseguimos sempre dar mais qualquer coisa. E eu acho que o exemplo do Celso é isso mesmo. Se calhar o que o Celso fez é uma coisa complicadíssima, como é evidente, não é? Mas é um bocadinho, se calhar, a imagem do que é o português e a comunidade portuguesa no estrangeiro, neste caso em Cardiff. Acho que é um bom exemplo disso. Estas são duas recordações muito importantes para mim. Isto aqui é o certificado que eles mandaram de Ultra Cycling Marathon Association, que é para confirmar que tu bateste os 3 recordes mundiais, que é das 300 milhas, 300 km e 500 km. E isto foi praticamente... Isto é como se fosse uma medalha de ouro, e é impossível esquecer. É como se fosse o dia mais importante para mim, da minha vida. É impossível esquecer. When I'm riding the bike, it's like when a bird is flying. That's his element. He allows me to do anything. When you wanna reach the top, there's no days off. It would take an earthquake to stop me.